Olá, sejam bem-vindos à live e lançamento da campanha TJSP Solidário, uma iniciativa da Secretaria da Presidência do Tribunal de Justiça e que está sendo possível graças ao empenho de setores de arte e cultura, comunicação social e cerimonial, um jeito novo de fazer evento, todos nós tentando nos adaptar, cada um na sua casa, eu aqui na minha casa, nosso presidente. Eu acabei de saber aqui pelo WhatsApp que tem mais gente assistindo a gente, Dr. Guilherme Strenger, o nosso vice-presidente, Dr. Luiz Soares, todos ao vivo aí. Nosso convidado muito especial também entrará ao vivo ao final das apresentações. Ele também já está lá na casa dele, protegido. E a Valéria, que é a nossa DJ aí, ela que trabalha na comunicação social e ela que vai conduzir então a troca dos vídeos. É ela que vai comandar os trabalhos hoje. De antemão, a gente já pede uma desculpa, porque a gente está aprendendo um novo jeito de fazer evento aqui hoje. Então, pode ser que tenha um delay, exatamente por conta de estarmos todos protegidos, cada um na sua casa. Então, se na volta de alguma apresentação, aí de repente eu tiver aqui parado com aquela cara de paisagem de repórter, é por conta desse delay. Vocês me desculpem, daqui a pouquinho eu começo a falar de novo se isso acontecer. Vamos lá. É uma honra ter a audiência de todos vocês, a família Forense, através do nosso YouTube. A ideia dessa live surgiu depois de algumas campanhas que já vinham sendo feitas em alguns fóruns do Estado, em alguns prédios específicos aqui da capital, e o intuito é prestar um tributo às famílias e às vítimas da Covid-19 e também ajudar de uma forma mais ampla, abrangendo o Estado todo. Ajudar aqueles que necessitam. O tribunal convida então a família forense, magistrados, servidores, advogados, promotores, procuradores, defensores, enfim, todos a nos unirmos e, aproveitando o clima de Dia dos Namorados, aquecermos nossos corações com uma boa música e, ao mesmo tempo, ampararmos aqueles que não têm a mesma sorte que nós temos. Vocês podem doar qualquer quantia através da conta do Banco do Brasil, deve estar aparecendo aqui, vai aparecer durante toda a transmissão, vai ficar nas redes sociais do tribunal também, esses dados vão ficar para vocês fazerem a doação. Então, Banco do Brasil, agência 5905, dígito 6, a conta corrente 937, dígito 7, e o CNPJ que aparece aí, que é da Associação Paulista de Magistrados, a APAMAGES. Nós agradecemos já desde de já a APAMAGES, na pessoa da sua presidente, a juíza Vanessa Ribeiro Mateus. Obrigado, doutora, pelo apoio que deu. Assim que a gente pediu, na hora, a conta está à disposição do tribunal. Vamos colaborar. Legal, então. Vamos para as músicas? Todos que vão se apresentar hoje fazem parte dos quadros do tribunal. São um orgulho para todos nós. Até o nosso convidado especialíssimo de hoje, quase que já tem a chapinha patrimonial do tribunal. Nunca nós precisamos tanto de arte quanto agora. Primeira banda, vamos lá. É a Just Band. Ela tocará What a Wonderful World, composta por Bob Tyler e George Dave Wise. Foi gravada pela primeira vez na voz de Louis Armstrong e lançada como compacto no início de outono de 1968. A Just Band é formada por pessoas que trabalham no Tribunal de Justiça: a Cláudia Bondioli na voz, Josué Pimentel no clarinete, o Aldo Scaglione na guitarra, Iberê Dias contrabaixo e Milton Ribeiro, o Sabará, na bateria. Com vocês, Just Band. I see trees of green. See them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world! I see skies of blue and clouds of white, the bright, blessed days, the dark, sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so green in the sky, are
Agradecemos a Just Band, não é Jus, não é Jazz, é Just, de Justice. Eles já brigaram comigo por causa disso. Parabéns, vocês são sensacionais. Aproveito para agradecer também o Diogo Lira, a Silvana Neres e o Milton Ribeiro, eles que fizeram as mixagens aí das bandas todas, do coral, foi um trabalhão. O apoio especial também do Cid Gambarini. Doem, ajudem. Os dados da conta ficarão disponíveis em todos os canais de comunicação do tribunal e a campanha se estende enquanto for preciso. Nossa próxima banda é o Samba de Lei. É a roda de samba papo reto, sem frescura, formada por pessoas que trabalham no Tribunal de Justiça. No repertório, clássicos do samba, do pagode e do Partido Alto. Hoje eles mandam Conselho, de Almir Guineto. Samba de Lei. Deixe de lado esse baixo astral, ergue a cabeça e enfrente o mal, que agindo assim será vital para o seu coração. É que em cada experiência se aprende uma lição. Eu já sofri por agora sim, me dediquei, mas foi tudo em vão. Pra que se lamentar sem sua vida? Pode encontrar quem te ame com toda a força e a dor. Assim sucumbirá. Tem que lutar, tem que lutar. Não se abater, só se entregar a quem te merecer. Não estudando nem entendendo. Não se abater, só se entregar a quem te merecer. Não estou dando nem vendendo, como o ditado diz. O meu conselho é pra te ver feliz. Deixe de lado esse baixo astral, ergue a cabeça e enfrente o mal, que agindo assim será vital para o seu coração. Se aprende uma lição. Eu já sofri por amar assim, me dediquei, mas foi tudo em vão. Pra que se lamentar se sua vida pode encontrar quem te ame com toda a força e a dor? Assim sucumbirá. Tem que lutar, não se abater, só se entregar a quem te merecer. Não estou dando nem vendo, como o ditado diz. O meu conselho é pra te ver feliz. Tem que lutar, não se abater, só se entregar a quem te merecer. Não estou dando nem vendendo, como ditado diz. O meu conselho é pra te ver feliz. Legal, valeu pessoal do Samba de Lei. Cara, a gente não vê a hora de vocês estarem de novo nos halls dos nossos fóruns, animando a hora do almoço de toda a família forense. Eu gostaria de fazer um agradecimento especial aqui a um servidor aposentado, mas que está sempre ajudando, em especial o Arte Cultura, ele que foi mais uma vez a ponte até o nosso convidado surpresa. Valeu, acho que está lá em Salvador ele, valeu. Gilmar Roberto de Oliveira, Gil. Obrigado mais uma vez. Pessoal, obrigado àqueles que já doaram. Os dados continuam aqui embaixo. Eles vão continuar
em todos os canais do Tribunal de Justiça, à disposição. A campanha, como eu já disse, ela permanece enquanto tiver gente precisando da nossa ajuda, nas 10 regiões administrativas do Estado, e é o Tribunal fazendo a sua parte, então, para ajudar todo mundo que precisa. Seguindo, então, nossa próxima banda, The Stakeholders, formada pelo Maurício Lee no vocal e no contrabaixo, Diogo Lira na guitarra e também no vocal, e o Guga Oliveira na bateria. Essa banda tem uma coincidência interessante, que a banda nasceu no dia 3 de fevereiro, que, para quem não prestou atenção, é o aniversário do tribunal. O tribunal de 3 de fevereiro de 1874, a banda surgiu quando o tribunal estava completando aí 140 aninhos, 3 de fevereiro de 2014, na sala de aula deles, lá na Universidade Brás Cubas, o curso de processos gerenciais, esse nome stakeholders, tem tudo a ver com o curso, é uma palavra muito utilizada nos cursos de administração, significa partes interessadas. Então, os stakeholders, aí as partes interessadas, também tem a ver com o Tribunal de Justiça. A banda lançou seu primeiro álbum, chamado Melhor de Três, em novembro de 2018. Tem 15 músicas inéditas e tudo de rock nacional. Interpretando, então, a canção Como Uma Onda, de autoria de Nelson Motta e Lulu Santos, The Stakeholders. Do que foi, será de novo do jeito que já foi um dia. Tudo passa, tudo sempre passará. A vida foi ondas como o não é igual ao que a gente viu há um segundo. Muda o tempo todo no mundo. Não adianta fugir nem mentir pra si mesmo agora. Há tanta vida lá fora. Aqui dentro sempre como uma onda no mar, como uma onda no mar, como uma onda no mar. Pra si mesmo agora. Há tanta vida lá fora. Aqui dentro sempre como uma onda no mar, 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 como uma onda no mar.
Valeu, Maurício, Diogo, Guga, ó, de Mogi pro mundo. Valeu, brigadão, foi ótimo, show de bola. Nossa campanha TJSP Solidário fica ativa enquanto for preciso. Vocês podem doar hoje e podem doar quantas vezes vocês quiserem, não precisa ser só hoje, não. Vamos ajudar quem precisa, ajudar nas 10 regiões administrativas judiciárias, vamos divulgar isso daí, vamos abraçar todo mundo que está precisando do nosso carinho e do nosso apoio. Abraçar virtualmente. A última apresentação, antes do nosso convidado surpresa, é um orgulho para todos nós. É o nosso coral. O Coral do Tribunal de Justiça, que foi criado em 2014 em cooperação com a Escola de Música de São Paulo e que escolhe essas vozes dentre os servidores inscritos, fazem uma seleção e, infelizmente, só tem 40 lugares no coral. O pessoal às vezes fica meio bravo com a gente e tal, mas são 40 vozes selecionadas que passam a integrar a EMESP. Eles são conduzidos, nos ensaios pela Ana Beatriz Zag, que é a maestrina, e pela Cíntia Cel, pianista. O coral foi criado para humanizar as relações interpessoais e, assim como o grupo Quem Canta Seus Males Espanta, tem um cunho terapêutico, e buscar mais ou menos demonstrar a preocupação do tribunal com os seus servidores. Busca e priorizar o bem-estar e a qualidade de vida lá no nosso tribunal. Como esse ano ainda a gente não teve a seleção, a preparação para essa data de hoje ficou aos cuidados da servidora Silvana Neres, ela que é a preparadora vocal, ela que harmonizou as vozes de todo mundo, tudo à distância, e ajudou os cantores aí nas gravações. Silvana, obrigado. Vamos lá, gente. De Roberto e Erasmo, nosso coral canta. É preciso. Olha até ficar.
Legal, show. Muito lindo, pessoal. Vocês arrebentaram. Linda mensagem escolhida nesses tempos tão difíceis. A gente ia agora para nossa surpresa. Era isso que estava combinado, mas, como eu avisei no começo, né, tudo é novidade e a gente não sabe. A gente teve um probleminha com o nosso convidado especial. Ele não está online ainda. A gente está com um probleminha de transmissão com ele. Então, vou. Ah, cadê? Estão falando comigo aqui? Não, vamos nessa. Vamos repetir então? Fazer um bis da Just Band. Eu combinei aí com a Valéria então, que vai ser. Vamos começar. Se precisar, a gente começa tudo de novo. Fazer um bis da Just Band e a gente vê se a gente consegue resolver esse problema técnico, mas ele vai aparecer. Prometo. Vamos lá. Just Band. I see trees of green. See them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright, blessed days, the dark, sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so green in the sky, are also on the faces of people going by. I Problema resolvido e valeu para a gente assistir a Just Band mais uma vez. Beleza. Vamos então para nossa grande surpresa, mas antes eu preciso, em nome dos servidores da Corte Paulista, passar um recado ao nosso presidente. Presidente, em uma live pelos meios de comunicação possíveis em tempo de isolamento social, o linguajar, até para prender a atenção dos participantes, deve ser direto, sem cerimônias, mas claro, com muito respeito. E é com esse respeito que temos pelo senhor, doutor Geraldo, que vamos sintetizar, em poucas palavras, a narrativa de duas historinhas. A primeira delas é sobre um ser humano que diz, afirma e escreve: presido uma corte repleta de almas nobres. E foi das lições que aprendemos no dia a dia com o senhor que surgiu a ideia da live TJSP Solidário, com o intuito de arrecadar valores a serem empregados em cobertores e cestas básicas para distribuição aos que mais necessitam. O senhor, em abril, disse, abre aspas, "O Tribunal de Justiça de São Paulo está unido. Todos almejam as mesmas coisas e se dispõem a realizá-las. E realizam. E o resultado disso define a expressão vitória. Se a Covid-19 nos trouxe muitos aprendizados, destaco dois deles.
humildade perante a vida e força para ultrapassar dificuldades. Fecha aspas. 30 dias depois, como chefe do maior tribunal do país e com todas as dificuldades e soluções apresentadas, não havia esmorecido. Mais uma vez, trouxe aos magistrados e servidores outra mensagem de otimismo e esperança. Abre aspas. Já se vão 60 dias de muitas dúvidas, de muitas angústias, de muito trabalho. De muitas conquistas também, muitas. E aprendemos que a união e a solidariedade fazem a diferença e que a vida e o próximo valem muito e merecem atenção redobrada. Tivemos a oportunidade de parar e pensar. Se de um lado estamos isolados, embora a tecnologia nos permita muito, de outro, aprendemos a viver com tolerância, humanidade e humildade frente aos desígnios da vida e com a certeza de que somos pequenos, passageiros e precisamos sempre fazer o melhor. Compreendemos que a união é indispensável e que os tropeços não nos impedem, senão nos ajudam a enfrentarmos a vida com firmeza e compromisso, além de esperança e gratidão por quem está ao nosso lado e pelo que recebemos. Essa live, Dr. Geraldo, foi idealizada para que nós, magistrados e servidores, que com o senhor aprendemos que solidariedade não é apenas uma palavra bonita, e sim é algo que se vive, se experimenta, pudéssemos agradecer por estar do nosso lado e no nosso comando. Também foi idealizada para dar forma tecnológica àquela família forense que seu pai, o então presidente do Tribunal de Justiça de São Paulo, 85, 86, lhe apresentou. É essa família forense, Dr. Geraldo, que hoje se faz presente por intermédio da música e da solidariedade para com as vítimas e familiares da Covid-19 e aqueles que necessitam de ajuda. As apresentações musicais de nossos quatro grupos de servidores nos trazem mensagens reconfortantes frente às dificuldades desse momento e despertam a música em nosso coração. A eles, o agradecimento de toda a família forense. Entretanto, há quem há muito faz parte da tradição do Judiciário Bandeirante e quer, junto com a gente, dizer muito obrigado. E aí entra a segunda história, com uma pessoa que tem uma das mais espetaculares trajetórias de vida. Ele, que no próximo dia 25 completará 80 anos de muitas lutas, muitas vitórias, aqui está para musicalmente agradecer a todos que estão fazendo suas doações para que a família forense possa aquecer e alimentar corações e almas que necessitam nesse momento de pandemia. Agradecer também, em nosso nome e de todos aqueles que se manifestaram registrando de sua forma serena e humilde de nos comandar. Nunca é demais agradecer, e mais uma vez, e agora publicamente, ele está aqui para externar os nossos agradecimentos. A atração surpresa dessa live é o homem que mundialmente recebe pedido para se apresentar e humildemente diz: o único lugar que eu peço para me apresentar é no Palácio da Justiça de São Paulo. Então vamos lá, elevemos os nossos pensamentos, vamos viajar a partir de agora até o Palácio da Justiça, no Salão dos Passos Perdidos. Nossos agradecimentos a esse octogenário que carrega na alma, nas mãos, as sensações sentidas por crianças e adolescentes. O senhor maestro e o senhor presidente enchem de orgulho a nós paulistas, aos músicos e aos brasileiros. Senhoras e senhores, com vocês, maestro João Carlos Martins. Thank you.
Obrigado, maestro. Obrigado sempre. Obrigado pela vida. Obrigado pelo eterno exemplo. Será que a gente consegue ouvir o maestro? Bem, Geraldo, sou um grande admirador do seu trabalho. Tenho certeza que vou cobrar de você, Geraldo, se no fim do ano você não me convidar para que eu voluntariamente faça concerto de Natal no tribunal, realmente você vai ganhar um inimigo, tá bom? Não dá para ouvir? A única coisa que eu quero dizer é que São Paulo inteiro reconhece o que você tem feito pelo tribunal, por São Paulo e automaticamente pelo Brasil. Foi uma honra participar desse evento. Um grande beijo para você. É, a Valéria, com quem eu estou conversando, ela está lá na casa dela, ela que está nos comandos técnicos aí, está dizendo que não consegue receber o áudio do nosso presidente para ele fazer o encerramento dessa nossa live do TJSP Solidário. Eu aproveito, então, para pedir mais uma vez que todo mundo faça suas doações, doação de cesta básica, na verdade, doação de dinheiro na conta. Nós vamos providenciar as cestas básicas, os cobertores, e distribuir pelas 10 regiões administrativas judiciárias. Estamos esperando só ver se funciona o microfone do nosso presidente. Eu acho que a internet dele caiu. E a minha também, talvez. Bom, eu queria dizer inicialmente que hoje é um dia muito feliz. Feliz para mim, feliz para todos nós, não é? Em primeiro lugar, eu recebi uma homenagem do coração, dessas homenagens que veio de uma legião de boas almas, pessoas que nos trazem conforto, nos trazem alegria e que estão no dia a dia ao nosso lado. Eu quero dizer que é uma alegria imensa poder estar aqui
entre os participantes desse doce evento, não é? Um evento que diz com o que há de mais precioso para todos nós, não é? Esta live TJ Solidário, ela fala a todos os nossos corações e à família forense, não é? A querida família forense. A família se reúne para apoio a quem precisa e também para prestar tributo às vítimas da Covid-19. E não podemos jamais esquecer dos nossos heróis de branco que dão a vida por todos nós. A música, e hoje foi uma tarde deliciosa, música e canto, ela toca a alma e une pessoas. E nós devemos agradecer sempre a esses maravilhosos músicos, a esses maravilhosos cantores, por alegrar ainda mais o nosso dia. E a vida fica muito mais leve quando nós podemos ouvir a música e o canto que vem da alma e do coração de cada um deles. Muito obrigado. E o momento é de agradecer, não é? Agradecer a todos os servidores e magistrados. E eu é que devo agradecer todos os dias de ter ao meu lado magistrados e servidores que são a alma do Tribunal de Justiça de São Paulo. Pelo compromisso diuturno com o Poder Judiciário de São Paulo, e notadamente e principalmente pela preocupação com o cidadão, o destinatário de nossas missões. Eu agradeço de coração também à presidente da PAMAJ, a juíza Vanessa Matheus, que abraçou a ideia, e a doutora Cláudia Bratio, minha secretária da presidência, mulher notável, que idealizou um ato tão gentil para todos nós. Eu agradeço àqueles que doaram e que podem continuar doando. Quantas vezes mais, melhor ainda, porque essa doação se destina a uma causa nobre, a uma finalidade boa de ajudar as pessoas. Ao maestro João Carlos Martins, um amigo dileto, um amigo querido, é um exemplo de homem e de músico que emprestou esse seu prestígio internacional a esta campanha. Uma vez eu disse ao poeta Paulo Bonfim que eu gostaria que ele pudesse integrar o Tribunal de Justiça pelo quinto dos poetas, pelo bem que faz a cada um todos os dias e que continua do céu a fazer. E ao queridíssimo maestro João Carlos Martins, eu digo mesmo, que integre o Tribunal de Justiça todos os dias pelo quinto dos músicos, aqueles que fazem com que a nossa alma trepide de alegria e que nossos sonhos a cada dia mais se façam verdade. Eu quero, por fim, dizer a todos nós, seja qual for a crença de cada um, que Deus ilumine o caminho de todos. Eu quero agradecer de coração este evento, esta preocupação com o próximo, esta homenagem que eu não faço jus, e especialmente o desejo de cada um de semear o bem e olhar aqueles que precisam efetivamente da nossa ajuda. Continuem doando. Isso vai fazer muito bem a todos nós e ao nosso próximo. Muito obrigado. É uma alegria imensa mais uma vez estar entre vocês. Obrigado, presidente. Agradecemos as doações de todos. Agradecemos as bandas, o trabalho que tiveram essa semana, todo mundo que colaborou para fazer a mixagem dos vídeos, todo mundo que, de uma maneira ou outra, colaborou para que fosse possível essa live, ainda com alguns probleminhas técnicos aí. Estreamos, acho que estreamos com sucesso. Obrigado pela audiência da família forense. Tenham todos um feliz Dia dos Namorados. Esperamos que, assim que for seguro, novamente, poder agradecer ao vivo, com um abraço de verdade. Valeu, gente. Obrigado e até a próxima.